Aha, Mikey One Kevin sebelas lagu bunyi tu sebelas lagu Reggae dancer, sesama ini. Reggae dancer kabar nukut vibration. Bisa untuk kacik main drop more hot. Selekta mencoba buat dancer dulu. Buat apa kalau studio atau akademi? Even stop up. Reggae dancer kabar nukut vibration. Bisa untuk kacik main drop more hot. Selekta mencoba buat dancer dulu. Buat apa kalau studio atau akademi? Even stop up. Music kita juga buat DJ. Kita kacik main hidup bisa melodi. Kami patut stop up. Jadi bawa yo komik. Le méchant, le jeu pas fait, y'a meilleur dans ma scène. Bonjour, je passe à chanter, danser, mais y'a mes faits, y'a mal. Oh, de ce n'est pas mon édition fichol. Solve pas mon faux copain, ils ont bien tonne. Pas ni bon dividi, pas mon clat en gros boys gone. Le pack à jouer les rings sans nous plus dangereux qui gonne. Faut pas y avoir une sonne, sinon nous caille des sonnes. Oh, tudo organizado, mano. A forma que o torcedor que vai pro estádio é tratado é assim, ó. E depois a gente é bandido, a gente pagou o ingresso, gastamos dinheiro pra vir pra cá de São Paulo, pagamos pedágio e é tratado com descaso pelo poder público. Essa é a verdadeira história, a verdadeira face dos estádios de futebol. Não é o que a mídia mostra, não, é muito pior. A gente é tratado como bandido, sente que a gente trabalha, às vezes deixa de trabalhar pra ver o time do coração jogar e é tratado assim, ó, como merda, como com nada. Uma imagem vale mais que mil palavras. Tá aí, ó. Tá aí tudo aí. Ninguém precisa falar nada, só observar. Pedindo ali, ó, sem. É festa, galera, é festa. Vamos acabar com festa. Assim. Festa aí, pra nós, pra então, eles. É festa, aí, ó, isso aí. Os caras tá. Não me paga pra polícia militar fazer a segurança. Mas eles não dão a segurança, estão recebendo pra dar segurança, eles estão tratando a gente como qualquer um, certo? Eles estão recebendo para tratar a gente de qualquer maneira. Ou seja, o Santos poderia ver de uma forma de não pagar mais para a Polícia Militar e contratar um segurança particular. O que sustenta o futebol é o torcedor. Tentar pagar lá. Não. Então, ó, vai ser o jogo trabalho. Pega as coisas disso. Quando é proposital, o cara já mostra onde ele vai jogar. Ele tá jogando para cima. Vem a família, vem o pai, vem o filho, vem tirar uma. Curtir uma festa, ver o nosso Santos jogar e é tratado como um lixo. Infelizmente é a realidade que existe aqui no. A corrupção comendo solta no nosso país. É o peixe, tamo junto, valeu. Essa é a maneira de tentar afastar o torcedor, só que quem é verdadeiramente torcedor não se afasta. Pode falar verdade. O que for, a gente não se afasta nunca. E ainda vem aqui querer intimidar a gente pra gente descer no local que é. Que não é particular. Não tem cerca nem. E outra, pagou aguardando. Pra deixar o carro aqui, tá? 30 reais. Não, mas eu não quis descer ainda. 30 conto pra deixar o carro. Aqui. Você vai ter que sair, não existe. Só quem torce mesmo pelo Santos sabe o que é o descaso com a gente. Qualquer lugar que a gente vai, em qualquer lugar. Acompanhando o Santos miliano, é só sempre a mesma palhaçada, né? Não muda nunca. Eu vou te falar. Fala, Rachid, chamei o bombeiro 3 vezes, liguei aqui o 93, nada, até agora falaram que não tem nenhuma ocorrência registrada atrás do gol do estádio Moisés do Carelli aqui. Um absurdo, ó, ainda tá tendo fumaça lá. Pessoal, a gente tava soltando fogos aqui na brincadeira, sem querer pegou fogo no mato ali, a PM desceu a borracha aqui e até agora nada ali, chamamos o 93 3 vezes e nada. Camiseta nova aí, Santo Bandeira, chefe. Uma satisfação vê-lo sempre. Valeu. Também. Bem-vindo, Rachid. Bem-vindos aí a Campinas. Tomar no cu, porque. Tomar no cu,
Ei, pai, troca duas de 10 pra mim. Não pode entrar de chinelo? Guardar o chinelo da rapaziada aí, porque não pode entrar de chinelo. Não pode entrar de chinelo, de plástico. Não pode entrar nesse lixo desse estádio. Olha lá. Pô, como é que pode, mano? Quem entra aqui, pô, a bolsa, os caras tá proibindo, mano. Tá acontecendo, né? Tem as camisas nossas aqui do Santos aqui pra nós evitar briga, esse negócio aí. O pessoal tá embaçando ali, ó. Mas tamo aí, beleza? Estão pagando a gente ali, tá? Fica esperto depois, ó. Ali, ó. Machucaram a gente lá, os meninos, tá? Não pode assim, ali, ó, ali. Ali em cima, Sérgio? É, é. Proteção da ponte? É. Monte lá deles, ó. E não tem policiamento lá? Não, cadê a polícia? Aqui não precisa, aqui não precisa. Fica pra lá, aqui não precisa. Não é precisa aqui? Não, só tem onde aqui tem. Não, aqui é nosso. Nas esquinas, é. Né, nas avenidas em volta, né? Estão botando ameaçando, não sei o que. Mulher, com família. É, eu, tá vendo? Pô, que ali? Que aconteceu ali? Não, um monte de ponte pretana ameaçando nós. Enfim, aquela coisa de torcida, né, Rachid? É normal. Não tem nenhum policiamento. Não tem, não tem um. Não tem um, velho. Não tem um. Não precisa, possível. É ali, é lá. Nada, não falei. É Rachid. Melhor é isso. Da última vez não foi Rachid. É Rachid, é da mesma. Sumaré, peso. Olha o bombeiro chegando ali, ó. É.